Com o aplicativo Caixa Tem, é assim. Você tem os serviços da Caixa no seu celular. Vamos aprender agora como realizar mais uma função. Mandar dinheiro para alguém. Abriu o aplicativo? Agora toque em Entrar. Para poder transferir, você vai escolher essa opção, Transferir Dinheiro. Com ela, você pode enviar dinheiro para outra conta da Caixa ou de outro banco. Você pode fazer a transferência digitando o número da agência e conta da pessoa, lendo o QR Code da outra pessoa que vai receber ou ainda transferir para um favorito. Nessa tela, você vai escolher a maneira que você preferir. Agora, você pode escolher se vai transferir para uma conta na Caixa ou em outro banco. Se for para uma conta na Caixa, você vai fazer assim. Primeiro digite o número da agência, depois o número da conta e depois o dígito. Aí você escolhe o tipo de conta. Confira o valor e veja se todos os dados estão certinhos como você quer. E só aí digite a sua senha. Clique no comprovante para visualizar e pronto. Se você precisar mostrar para alguém que transferiu o dinheiro, você ainda pode compartilhar o comprovante. Para compartilhar, clique nesse ícone e escolha para quem mandar. Ou salve o comprovante no seu celular. Basta permitir que o aplicativo acesse as fotos. Tocando no comprovante, você pode ver todos os detalhes da transação. Esse comprovante fica disponível para consulta a qualquer momento no seu histórico de pagamentos e nas fotos do seu celular. Ah, ao final da transferência, você pode salvar a pessoa como favorito. Assim, não precisa digitar todos os dados de novo na próxima transferência. Ficou com alguma dúvida? É só procurar nossos canais oficiais que a gente tira para você. Caixa, o banco de todos os brasileiros. Governo Federal.